Salve rapaziada, sou Leandro Guerra e bora para mais um vídeo no canal. Hoje é dia de churrasco, uhul! Gente, vou dar um pulo ali no supermercado, buscar uma carne e bora fazer churrasco. Daqui a pouquinho eu passo a receita de hoje para vocês. Lembrando, quem não é inscrito no canal, se inscreva. E no final, se gostar do vídeo, ó, não esquece de dar o like, dá uma olhada aí. Salve galera, já chegamos no supermercado e olha só o cardápio de hoje. Hoje vai ser contra filé temperado no shoyu. Acompanhe aí como é que eu vou fazer o tempero, vai ficar uma delícia. E adivinha, não vai sobrar nem pros cachorros. Acompanhe aí como é que vai ficar. Fala galera, então vamos fazer o nosso contra filé, hein? Olha só o que a gente vai utilizar aqui, ó. Qual vai ser os ingredientes? Uma cabeça de alho descascada, tá? Quantos gramas tem de cebolinha aqui? Meio maço. Tem meio maço de cebolinha. Uma cebola inteira também cortada em quatro. Uma colherzinha de sal. Um copo americano de shoyu, tá? E meio copo de água. Botei um pouquinho mais de água, não tem problema. Lembrando, pessoal, que o copo americano, ele é mais ou menos aproximadamente 190 ml, tá? De líquido. É o que a gente está usando. Aquele copinho lá que o pessoal gosta de usar no bar para tomar uma cervejinha, tá? Esse é o copo americano. E tá aqui o nosso contrafilé, ó. Toda vez que eu compro contrafilé, eu gosto de comprar em peça para mim cortar. Olha só o contrafilé que a gente comprou aqui, ó. Marmorizado, ó. Que beleza que tá. Nossa, isso daqui vai ficar uma delícia, tá? Então acompanha aí que eu vou começar a fazer o molho. Outra coisa também muito importante que tem que ter, né, para quem gosta de cozinhar. O liquidificador, tá? Ainda mais o copo liquidificador, usado somente para fazer tempero. Tá? Então esse copo liquidificador só serve para mim fazer tempero. Eu não posso bater um leite com uma mão aí dentro que não dá certo. Tá joia? Então a gente vai misturar tudo no liquidificador. Acompanha aí então. Pode colocar direto. Vou colocar o alho, tá? No copo. Colocar a cebolinha. Colocar as cebolas. Colocar o shoyu. E vou colocar água também. E por fim, colocar uma colher de sal. Beleza? Agora a gente vamos aqui para vamos bater. Aqui. Pronto, pessoal, tá batido, tá numa consistência boa. Dá uma olhada aqui como é que ficou a consistência. Agora vamos colocar a carne no tempero, tá? Acompanha aí então pra gente colocar a carne. Bom pessoal, depois de ter batido o tempero, tá tudo pronto, vamos colocar a carne aqui, ó. Vou botar um recipiente aqui pra mim temperar ela, ó. Olha que contra filé bonito, ó. Bem marmorizado, ó. Meu Deus do céu, nem os cachorros vai ver. Colocou, não é só despejar o tempero, ó. Ó a consistência dele, ó. Dá uma olhada na consistência. Pessoal, não tenha preguiça não. Agora é o seguinte, ó. Vocês vão pegar a carne com a mão mesmo agora, vocês vão pegar e vão dar meio que uma macetada aqui pra pegar bem o tempero, ó. Aqui, ó. Dá uma olhada aqui como é que ficou, ó. Agora eu vou deixar a carne descansando um pouco no tempero, né? Deixar a carne descansando um pouco no tempero e vou acender a churrasqueira e já vou ir preparando o braseiro pra gente fazer essa carne. Beleza? Segue aí, vê como é que vai ficar. Fala, senhores, é, já tô botando fogo aqui já no carvão, ó. Vamos fazer o braseiro. Tá lá. Aí, ó, já tá que tá.
Olha aí a churrasqueira. Olha lá como é que tá o braseiro. Braseiro bom, vamos começar a colocar carne. Lembrando o seguinte, cada um tem um gosto. Tem gente que gosta de mal passada, bem passada, ao ponto. Aí vai, né, do gosto do freguês. Então vamos lá. Então, pessoal, agora é o gosto do freguês, né? Quem gosta de mal passada, só dá uma viradinha ali e já tá ok, tá? Tem óleo mais passado, né? Que eu acho que estraga a carne, mas tudo bem, o gosto é gosto. Espera um pouco mais, tá? Aguarde aí que eu já tiro pra gente experimentar. Tudo bem? Sai esse. Fala, galera, ó. Já tá pronta já. E já vamos começar a experimentar. Dá uma olhada aí, ver como é que ficou. Olha aí. Vamos tirar um pedacinho aqui só pra gente ver, ó. Ó. Delícia, tá ótimo. Salve, galera! É isso aí. Então o churrasco de hoje foi contra filé com molho no shoyu, tá? Não esqueça não, fica uma delícia. Façam em casa que, ó, é 10, é top. Como eu falei pra vocês, nem o cachorro comeu. Pessoal, quem gostou do vídeo, não esquece de dar o like. E quem não é inscrito no canal, ó, se inscreva. Fui.